Hoje é representação oficial, mas um planejamento que já vem sendo feito há mais de 2 meses. Hoje a gente teve a oportunidade desse primeiro contato no retorno das atletas e da chegada das contratações, apresentar algo mais institucional, realmente mostrar para elas, né, o clube que elas estão atuando e, claro, os objetivos e metas para 2023, dentro de um plano de desafios, de objetivos e também a parte técnica, dentro da filosofia de trabalho do treinador. Expectativa de construir nesse ano um trabalho que possa alcançar os objetivos de maneira mundial e conseguir manter a cultura do clube, a cultura de valorizar o DNA formador do clube, de contratar grandes atletas e de montar um grande elenco com uma cultura de trabalho em que possamos alcançar nossos objetivos. Porque nunca ninguém, da produção, ninguém pode ter falta de respeito do outro. A expectativa é muito grande, primeiro de trabalhar nesse grande clube que é o América, né? Segundo pelo convite do meu grande amigo Jorge, que a gente já trabalhou em outras oportunidades juntos, montamos um elenco bastante competitivo, subindo bastante o nível do clube, é o que essa camisa merece, e vamos em busca dos objetivos, trabalhar, que é o segredo do sucesso. Fazer o nosso melhor e com os treinos, o nosso melhor aumentar.